muitos anos, até o final do século XVII, o Brasil foi o maior produtor mundial de açúcar. Dentro dos engenhos nordestinos, os escravos negros trabalhavam para transformar a cana em açúcar branco macho, o açúcar refinado de melhor qualidade e com bom preço no mercado europeu. Nesse período, Portugal se apoiou tanto na tributação do açúcar quanto dos escravos negros para criar aqui uma administração colonial capaz de financiar a metrópole. O açúcar branco macho saía das terras brasileiras cotado a 1.600 réis a arroba. Essa mesma arroba chegava a Lisboa custando 2.410 réis. 25% da arrecadação sobre a exportação do açúcar ficava para a coroa portuguesa. O tráfico negreiro também era um negócio lucrativo para Portugal. Os escravos não serviam apenas como mão de obra nos engenhos. Para cada escravo que chegava ao Brasil, pagava-se um imposto de entrada, inicialmente de 3 mil réis por cabeça. No século XVIII, surgiu um novo imposto, uma taxa de 4.500 réis a ser paga quando um escravo saía dos engenhos para trabalhar nas lavras de ouro e pedras preciosas. Nesse período, cerca de 10 milhões de negros escravizados foram trazidos para as Américas. É só fazer as contas.